torcida pede que haja finalização. Isso não acontece. Edgar, linha de fundo, levou, tentou o cruzamento. Paulo Vanza, ele esquisita, a bola bate. Val Barreto. Faz o giro, a proteção bateu de fora. Paulo Vanzeler. Léo Rosa na cobrança. Bola na área, desvio de cabeça, segundo pau Edgar de primeira. Paulo Vanzeler no centro do gol. Rodrigo bateu a falta no canto. Paulo Vanzeler soltou. Marcação a pé. Toca com o Val Barreto. Pé direito, cruzamento no meio da área. Lucas cara a cara com o goleiro. Paulo Vanzeler. Faz o lançamento na direita, ele abre com o Jaime. Léo Rosa passa pedindo. Jaime protegeu, arriscou, soltou. Paulo Vanzeler, Cleidir, chega atirando. Eu era parceiro dele. Lançamento à frente na grande área. Paulo Vanzeler sai do gol e fica com a bola. Paulo Vanzeler fez a pegada, hein, Bob?